Moby Dick é baseado em uma história real? Essa pergunta, na maioria das vezes, ela é respondida de uma forma equivocada. Porque muitas pessoas acham que um acidente trágico que aconteceu no século XIX, de uma embarcação que naufragou depois de um ataque de uma baleia, é o verdadeiro e o único fato que inspirou a história de Moby Dick. Mas isso não é verdade. Nesse vídeo aqui, hoje, eu vou esclarecer para você como essa história desse navio aconteceu, para você entender que sim, tem algumas semelhanças com a história de Moby Dick, mas ela também tem algumas diferenças. E também, essa não foi a única história que foi fonte de inspiração para o autor Herman Melville escrever o romance Moby Dick. Então eu vou explicar tudo isso para vocês, mas antes que eu comece, eu quero lembrar você de se inscrever aqui no canal e conferir os outros vídeos que eu falo sobre Moby Dick. O primeiro vídeo é uma apresentação da obra, que eu explico um pouco da importância e por que que essa história é tão conhecida. E no segundo vídeo eu falo um pouco mais sobre as diversas interpretações que a gente pode extrair desse romance, dos simbolismos que existem ali nessa narrativa brilhante construída pelo Melville. Então não perca, terminando aqui, vai lá assistir, porque são abordagens que eu tenho certeza que vão enriquecer a sua experiência de leitura desse livro fantástico. Mas vamos lá, que história é essa dessa expedição, desse navio baleeiro que inspirou a história de Moby Dick? Primeiro de tudo, essa embarcação, ela se chamava Essex. Ela foi uma embarcação baleeira muito famosa no século XIX. Ela era conhecida por fazer expedições lucrativas, assim, em busca do óleo da baleia. E essa embarcação, ela tinha sede em Nantucket, considerada a capital baleeira dos Estados Unidos. Assim como o navio Pico, da história do livro Moby Dick. Então aqui a gente já percebe a primeira semelhança entre ficção e realidade. Em 1819, o navio Essex saiu, né, na sua última fatídica viagem. Haviam 20 homens a bordo, incluindo um capitão chamado George Polar, e aqui guarda essa informação porque a gente vai falar dele depois e relacionar com a história de Moby Dick, o capitão Ahab de Moby Dick. E aí, essa viagem do Essex estava prevista para durar 3 anos. Mas, um ano depois, em 1820, a embarcação foi atingida por um cachalote gigante com 25 metros de comprimento, que avançou diretamente contra o navio. E aí, os relatos são de que em apenas 10 minutos esse animal destruiu tanto a embarcação que o navio simplesmente colapsou e afundou de uma forma muito rápida. E aí, parte da tripulação conseguiu sobreviver, pegaram ali botes de salva-vidas, foram até algumas ilhas. Nesse caminho, eles sofreram muito com doença, fome, canibalismo. Então, alguns morreram e poucos sobreviveram. Tem até um filme chamado No Coração do Mar, que conta a história dessa embarcação Essex. Eu recomendo muito que vocês assistam, é muito bom. Tem até uma cena no início desse filme, bastante significativa aqui pra gente, que é uma cena onde eles colocam uma representação do autor de Moby Dick, Herman Melville, indo atrás de um sobrevivente desse acidente, justamente para coletar informações. Parece ele ali interessado e tudo, e escrever, com certeza, o seu romance depois. Alguém veio aqui vê-lo, querido. Tom Nicholson. Herman Melville. Recebemos sua carta. O senhor é um homem desesperado ou um tolo para vir até Nantucket? Bem, a minha oferta ainda está de pé. O preço de 3 meses de estada por uma noite de conversa. É tudo que eu tenho. Mas eu prefiro considerar um investimento. E eu quero que me conte o que houve com o Essex. Então, o Melville, quando ele escreve Moby Dick, ele tem alguns fatos que inspiraram ele a desenvolver a história, e um desses fatos é o acidente trágico do navio Essex. Não é baseado inteiramente nessa história, porque tem algumas diferenças. Na minha opinião, a principal delas é que, na versão ficcional, o ataque da baleia é o clímax da história, né? Final dela, inclusive. Na vida real, o ataque só foi o início, né? Tiveram sobreviventes, inúmeros relatos do que esses sobreviventes passaram depois do acidente. Então, o naufrágio que aconteceu na vida real é muito mais do que o episódio que inspira e faz todo o clímax da história de Moby Dick. E aí, seguindo nesse raciocínio, a gente pode até traçar um paralelo entre os capitães da história de Moby Dick e da história da embarcação Essex. O capitão Ahab, no romance do Melville, ele pretende se vingar da baleia Moby Dick, que arrancou sua perna em outra viagem. Então, o motivo desse capitão para embarcar na viagem é esse sentimento de vingança, né? Essa obsessão. Já no relato da embarcação Essex, o capitão Polar, ele é muito mais motivado
pela ambição financeira, sabe? Ele queria ir atrás das baleias para extrair ali toda a gordura, o óleo e ganhar dinheiro com isso. Então a motivação dele era financeira, então a gente já tem essa diferença. A semelhança entre ficção e realidade, ela vai estar ali muito mais um outro ponto. Porque assim, você consegue perceber que ambos os capitães, eles tomam péssimas decisões para chegar até o local onde estão as baleias, sabendo que isso pode até custar a própria vida e a vida da tripulação. Nos relatos dos sobreviventes do Essex, também tem a discordância, né, dos tripulantes de muitas decisões tomadas pelo Capitão Pollard, nessa busca dele aí para extrair o óleo da baleia e fazer dinheiro, mesmo sendo uma coisa muito perigosa. Então, existe conflito em ambas as histórias entre os desejos dos capitães e o desejo da tripulação. Também da mesma forma que a loucura do Ahab contamina, né, os tripulantes do Pico, como a gente percebe em Moby Dick, né, que ele vai ali tentando convencer e tudo mais, nos relatos do Essex a gente também vê os tripulantes cedendo ali ao desejo do capitão. Até alguns sobreviventes do Essex, eles contam, né, que eles mesmos eram contra algumas decisões, o Capitão Pollard, porque eles estavam há muito tempo em alto mar, não tinha nenhuma perspectiva, estavam passando fome, comida contaminada, com saudade da família. Então existe também esse conflito entre a tripulação e os capitães. Uma outra inspiração do autor Herman Melville na construção de Moby Dick foi a lenda de um cachalote branco chamado Moby Dick, que, segundo alguns relatos, teria afundado diversas embarcações ali no sul do Chile, no século XIX, nos arredores de uma ilha chamada Moca. Por isso o nome Moby Dick. Pra vocês terem uma ideia, esse cachalote chamado Moby Dick, ele tinha aproximadamente 20 metros de comprimento. E aí nessa foto aqui que vocês estão vendo, a gente consegue ver uma réplica do Moby Dick feita por um artista plástico. E aí a fama do Moca é que ele sobreviveu a várias tentativas, né, de navios baleeiros que tentaram caçar ele. E aí ele se tornou tipo um mito, assim, entre os caçadores. Especialmente ali na região de Nantucket, que é a região onde se passa o romance Moby Dick do Melville. E aí então o Melville teve contato com essa história, com certeza, porque os relatos, os artigos, os diários de bordo contavam a história do Moby Dick, trazendo inclusive informações científicas sobre esse cachalote, né? E a gente vê muito disso no romance, né? Essa parte mais técnica. Então veja que a gente tem mais uma fonte que compõe essa colcha de retalhos do nosso clássico Moby Dick. E também não dá para esquecer que o próprio autor, Herman Melville, viajou em navios baleeiros, né? Por muitos anos, ele viveu na pele algumas experiências que, com certeza, contribuíram na construção dessa história. Então, a pergunta que muitos fazem sobre ser real ou não a história de Moby Dick, agora a gente consegue responder. Moby Dick é real? De fato aconteceu? Sim e não. Sim porque a história ela tem embasamentos em coisas que aconteceram, mas a narrativa também é fruto da criatividade e da experiência pessoal do autor e, portanto, também da capacidade, né, que ele teve em juntar tudo isso e criar esse clássico brilhante que agora a gente tem na edição do Clube de Literatura Clássica. E aí eu quero que vocês me contem aqui nos comentários se vocês já sabiam disso, se vocês já sabiam dessa história que inspirou Moby Dick e até da existência do Moby Dick. Compartilhe com seus amigos para esclarecer de uma vez por todas o que é real e o que não é real nessa história, que é tão famosa e faz parte do nosso imaginário popular. E se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like e também de se inscrever no canal. Boa leitura e até a próxima!